UAV active. Não estou achando duas. Achei duas. Pronto, peguei um triple. Oh, baby! Triple! Vamos ver se é final kill. Tem que ser final kill. Damn! Baby! Sounds long. É, final kill. Faz dom. Se liga. Olha que legal. O homem spawn ali. O homem spawnou ali. Oh, eu não acredito. Isso, que é Brasil, filha da puta. Filha da puta.